volta de Jesus se achava multidão, ouvindo seus conselhos e aprendendo a retidão. Alguém aproximou-se para lhe anunciar que sua mãe e seus irmãos queriam lhe falar. Responde o grande mestre, estendendo suas mãos. Aqui está minha mão, também os meus irmãos. Aquele Senhor obedecem a Deus Pai que está nos céus. Jesus os chama de irmãos e coerdeiros seus. Oh, que amor Jesus tem pelos seus, pois chama-os de irmãos e filhos do eterno Deus. Tão excelente afeto Deus faz.